Está quase tudo pronto para a primeira Bienal Brasil do Livro e da Leitura de Brasília. A partir de amanhã, além de visitar os estandes, o público vai poder participar de debates e palestras com escritores nacionais e estrangeiros. A primeira Bienal do Livro está sendo montada no gramado da Esplanada dos Ministérios, em uma área de 14 mil metros quadrados. A expectativa é que 500 mil pessoas visitem o evento, que além do lançamento de livros, vai ter todos os dias várias atividades relacionadas à leitura. É teatro, né, que são adaptações literárias, uma arena específica para atender as crianças, com contação de histórias, lançamento de livros, palestras de escritores, né, audiovisual e uma arena para jovens também. A empresa Brasil de Comunicação terá um stand para divulgar os programas e conteúdos produzidos pela empresa. Daqui, a TV Brasil vai apresentar ao vivo um programa especial sobre o evento. A Bienal de Brasília será gratuita e todos os dias cada estande vai colocar 5 livros com descontos de até 20%. A ideia é popularizar ainda mais a leitura. Nós queremos que essa Bienal seja uma referência internacional. Logo nessa primeira, nós estamos trazendo aqui 32 escritores internacionais, são 20 países representados, mais de 100 escritores brasileiros. A Bienal do Livro de Brasília vai até o dia 23 de abril.